Chefe Estado Mayor Valentil Força de Defesa Timor-Leste, Brigadeiro General Calixto Santos Colliatti, atribui certificado ciclo formativo militar na Insanulo Recine. Cerimônia atribuição certificado ciclo formativo ao militar na Insanulo Resingneng, né? Halau ia quartel General Fatu Hadadili sexta-feira, loron Ronulo Resingneng, fulang novembro tinan rihun rua Ronulo Resingida. Formando na Insanulo Resingneng, né? Composto husi oficiais, sargento no prasas, feto na ida, no mane na Insanulo Resing Lima, nebetuir formação durante fulang hat. Chefe Estado Maior Valentil Força Defesa Timor-Leste, Brigadeiro General FFDTL, Calixto dos Santos Colliatti, Hateteng. Objetivo da formação né, a tu capacita militar sirane conhecimento no profissionaliza sirane serviço manutenção. Aumenta conhecimentos e tenha militar sira, a tu sira capacita sira livre e receber minha serviço. O ensama que a sira tu bele profissionaliza de dia que sira minha serviço, pois precisa ter ralo manutenção para ser meu conhecimento. Neve manutenção ba conhecimento né, aceita ralo manutenção e bem que ele vai carreta sira, hadi yang carreta sira, faz óleo ou ansira né, ferrugem ou ano uma cara, pois tenha matéria que a tu servir. A serviço e a cantor e ofício, mas precisa ter a manutenção. Atualmente, a instituição militar MOS coopera com Portugal, Nova Zelândia, Japão, América, no Nação Siracelo, com a formação da militar Sira e a área OEOIN. Operação técnico-militar, a Nação com Portugal, com a Austrália, com a Nova Zelândia, com o Japão, com a América, com o Reicher Nebe e tem a cooperação. Agora, Dadão, hoje, está lá o curso IDA. Nebe atu capacita e tenha militar sire e a área de gestão, área administração, portanto, ir na cooperação técnico-militar, projeto número 2, Bahia 2021, RO, assessoria Portugal e minha. Participa e a cerimônia atribuição certificado, né? Chefe Gabinete, Chefe Estado Maior General Tenente Coronel Mário Baptista Bersama, Adido Militar Portugal, Assessor Nova Zelândia, Assessor Portugal, Assessor Austrália. Reportagem Adaza Vieira, Dirce da Cruz, Televisão Timor Post.